mesmo que a visita é nobre. Eu pedi muito que ele viesse, porque eu vi em outros programas, vi na internet. Ele é um sucesso, um boom. Eu falei, poxa vida, tem que estar aqui, né? Ele nasceu, na verdade, na cabeça de três amigos, que com muita criatividade e bom humor, deram vida e voz a alguém que faz, sim, parte do nosso cotidiano. Com seu ajudante Edmilson, é um veterano no ambiente da web e há 7 anos faz sucesso com seu jeito simples, com confusões hilariantes e muita história para contar. Chega aqui, porteiro Zé, vem pra cá, meu amigo. Amanda, olha a caidinha aqui, dona Amanda, como é que tá? Tudo bem com a senhora? Como é que você tá? Tô ótimo, minha senhora, como é que tá? Eu gostei aí do pessoal do Fresno, como é que chama aí? Fresno. Legal essa banda aí, hein? Gostei, da hora. É Fresno. Você gosta de música? Adoro música. Eu gosto mais de Luz Gonzaga, né? Um forrozinho assim, mas o pessoal do Fresno, gostei. Você dança forró? Danço, toda sexta-feira eu tô lá no Patativa. Bato o cartão lá. Agora, você é casado, tem filhos? Tô casado, tenho a Maria, que é a minha esposa, né? Tem o Felipe, que é meu filho também. É a Maria Aparecida. O nome, quer que eu fale o nome inteiro? Quero, tá? É Maria Aparecida, Bernardo, Cristiano, Duarte, Eugênio, Fonseca, Guimarães, Beto, Inácio, Jeremias, Lauro. O meu, nossa, Felipe também. Felipe, comprido, Felipe é Aparecido, Bernardo, Cristiano, Duarte, Eugênio, Fonseca, Guimarães, Beto, Jeremias, Lauro. Nome comprido, viu? É nome comprido. Olha, agora eu sempre tive uma curiosidade, né? Pode a falar. Gente tem os porteiros da casa da gente, dos prédios da gente, que a gente gosta muito, mas eu quero saber de você agora, porque os da nossa casa costumam não falar, não. Ah. Quem são aqueles moradores chatos e os mais legais? O que, que os chatos fazem que porteiro detesta? Ah, os mais chatos lá no prédio, lá que eu trabalho, são os mais chatos mesmo, né? Os mais chatos são os mais chatos mesmo. Inclusive tem aquele ditado, né, dona Amanda, que é mais fácil você ter um amigo... Melhor você ter um amigo filho da mãe do que ter um amigo chato, né? Porque ninguém consegue ser filho da mãe o tempo todo. Já o chato, fica difícil. E tem o legal também, tem o pessoal que dá caixinha, que manda pizza lá pra botaria, né? O pessoal que a gente é boa com ela com a gente. Eu gosto dele. Fresno, tem alguma pergunta que vocês queiram fazer? Não, uma pergunta, porteiro? Né, bem perspicaz da minha parte. Assim, eu gostaria de saber se tem uma moradora, assim, que... Se ela te chama pra consertar alguma coisa lá, mas de uma forma mal intencionada, te recebe de baby doll. Como é que você sabe? Você tá morando lá no prédio também, né? Porque tem mesmo. Tem a dona Mara, isso Bubi. Acontece, seu safadinho. Acontece, né? Mas, né, como é esmola, quando a esmola é muito santo, desconfia, né? Ela é, como é que eu posso dizer assim? Ela é do tamanho da minha guarita, assim, sabe? Ela é bem gorda, bem grande. E só assim, né, que me quer, né? Mas já pediu pra consertar chuveiro. E você foi? Coisa. Teve que ir, né, dona Mara? Recebeu de toalhinha. Tá, ordem são ordem, né? Tua mulher tá assistindo lá em casa. Ai, hein? A Maria vai amassar minha cabeça, viu? Agora, nós estamos em julho. Julho é mês de férias. E eu queria saber se você tira férias e onde você vai passar suas férias agora em julho. Olha, dona, mas sabe que pobre não escolhe endereço, nem destino, né? A gente monta no ônibus, tá barato, a gente vai, chega lá e tá, dá seu jeito. Mas eu gosto muito de... Eu já fui pra Porto Alegre. Já fui pra Porto Alegre. E eu gostava muito, eu gosto muito da minha terra, porque eu não sei se a senhora sabe, eu sou criado em Maculelé, crescido em Patamuté. Quê? Eu sou crescido em Maculelé, eu nasci em Baté e fui registrado mesmo em Maculelé, que é pertinho de Petrolina, 400 quilômetros. Ah, você é meu conterrâneo, então. Tô lá de pertinho, então eu gosto de ir pro meu lugar, pro pessoal, né? Viajar é uma coisa boa demais, né, dona Amanda? É bom, né? É bom demais, é bom demais. Agora eu... Fresno, tem mais pergunta? Enquanto o Fresno pensa mais uma pergunta pra você... Eu queria fazer uma pergunta pro Fresno, posso, dona Amanda? Ah, lógico, fica à vontade. Esses rapazes aí, cabe mais tatuagem neles ou não? É, tem algum lugar que cabe ainda? O pessoal tá todo pintado aí, né? Inclusive a galera... Não dói, não, gente? Inclusive a galera tá malhando pra ver se fica maior, pra abrir mais espaço pra fazer tatuagem, né? Ô, Zé, deixa eu dar uma olhada, não tem nenhuma tatuagem aí, não? Nem de aqui costa, nada, nem aqui de nada, frente, dona, nem de baixo, chegar nem com uma tatuagem em casa, a Maria me mata, fica isso. Não pode? Não pode, não. Nem não, na não orelhinha, nem em lugar nenhum? Se bem que tem lugar aqui, bastante na careca, né? Dá pra tatuar bastante coisa aqui. Olha aí, rapaz. Aliás, falando em corpo e tatuagem, qual que é a parte do seu corpo que você mais gosta? Eu gosto do meu cabelo. É uma parte que eu gosto muito do meu cabelo e... Eu sei que não dá pra ver aqui aparentemente, mas quando ele existia, o cabelo era muito bonito, viu, dona? É cabelo invisível? É, era bonito aqui. Tem pergunta, Fresno, pro nosso porteiro Zé? Vocês têm porteiro? Vocês moram em casa ou prédio? Ah, tenho. É uma equipe de porteiros, né? Que meu prédio tem 1 milhão de apartamentos. E é uma equipe de porteiros. Tem o seu Ronaldo, o seu Severino. São pessoas fantásticas, assim. Sempre tem que ajudar a paletear uma televisão grande, alguma coisa assim. Os caras estão lá sempre.
São exemplos de porteiros. É parecido assim comigo, assim, aquele pessoal que chega pro senhor e fala, eu tenho um recado pro senhor, eu queria que a sua mãe saísse. É, a sua mãe saiu com o carro, pediu para que você chegasse em casa, não deixar a chave na casa, para vocês da revista vez. É, normalmente rola todo um idioma diferente, assim, isso aí é clássico. A gente fala um outro idioma mesmo, é verdade. Mas o importante é que a gente tem um carinho muito grande, não é, claro, Fresno, pelos nossos porteiros, muito viu? Muito um beijo para todos. Vamos, aliás, lembrar disso no Natal, inteiro, né, gente? Vamos lembrar disso no Natal, caixinha do porteiro bem gorda, por favor. Tem que dar uma caixinha, né? É.